E aí, galera, tudo beleza com vocês? Bom, espero que todos estejam muito bem, graças a Deus. É sexta-feira, a parte da tarde, né? Então, uma boa tarde para todos. Para aqueles que vão assistir esse vídeo, bom dia, boa tarde, boa noite. Bom, galera, chegou esse liquidificador aqui para conserto. Lógico, ele não chegou assim, não, tá? Ele já veio meio desmontado. O cliente falou que ele estava funcionando, porém não estava batendo. E logo de cara eu já vi o que que estava acontecendo. Na ponta do eixo aqui, ó, essa pecinha que se chama arraste, ela estava roletando direto. Aí eu tirei o motor dele fora. Está aqui, ó. Aqui é a parte de baixo. Aqui em cima é onde pega o copo do liquidificador e o copo do multiprocessador. Isso aqui perdeu a rosca, ó. Roletou a pontinha do eixo aqui, ó. Tá vendo? Roletou. Ó, não pega mais aperto. Tá vendo? Aí eu tinha guardado lá em cima, quer ver? Ó, aquela parte de cima, eu tenho guardado muito liquidificador, muita coisa. Ainda funcionando. Eu peguei um. Eu tirei esse aqui, ó. Eu peguei um parecido até um pouco com esse. Esse aqui, ó. Da NKS. Daquele modelo Mais Você. Tá vendo? Tirei o motor dele. E é este daqui. Ele tá sujinho assim, meio enferrujado, porém ele é muito melhor do que aquele. Ele é mais forte. Tá vendo? Vamos ver se ele encaixa, né? Esse é o motor original daquele que veio para conserto. O motor está novo, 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 novo. Estão vendo? Novinho, novinho. Porém, essa ponta do eixo aqui está gasta. E para consertar, você tem que trocar esse induzido todo, que não compensa, né? Aí eu fui, desmontei um que eu tinha aqui na minha loja, um velho. Tá vendo? Está em perfeito estado, funcionando. Entendeu? Funcionando. Tá meio sujinho assim, porque nunca tinha sido aberto. Eu desmontei agora para ver se dava, para eu poder gravar esse vídeo para vocês. Aqui, ó, né? Vamos ver se encaixa. Tem que encontrar a posição dele aqui. Porque se ele encaixar, vamos fazer algumas alterações aqui, ó. Então ele vai ter que entrar assim. Se ele vai encaixar aqui. Galera, encaixou. Vou mostrar para vocês, olha. A mesma furação desse parafuso, desse encaixe e esse encaixe aqui, ó. Olha que bacana. O que que eu vou ter que fazer agora? Esse atuador aqui, vou ter que eliminar ele. Pera, deixa eu baixar um pouquinho aqui pra vocês verem. Essa peça aqui, ó. É um sistema de segurança, né? Que aí o motor só funciona quando você coloca o copo do liquidificador ou o copo do multiprocessador. Entendeu? Aí, vamos ver se vai dar para encaixar o copo também. Nem prestei atenção nisso. Ó, tá vendo? Rodando. Esse é o copo do liquidificador. Vai ter que encaixar assim. E galera, deu certo. Olha lá o triturador rodando, ó. Show de bola. Então, galera, fiquem aqui, não sai não, tá? Aproveita, corre lá, dá aquele like, show de bola pro seu amigo aqui, se inscreve no meu canal, tá? Já clica lá no sininho para poder receber novas notificações. Enquanto isso, eu vou ter que tirar essa base que não é desse, tá vendo? Soltar esse fio aqui e desfazer esse esquema aqui do atuador, deixar só na chave. Fica aí, já volta aí. Bom, galera, o motor deu certo, show de bola. O que a gente precisa fazer agora? A instalação da parte elétrica. Essa peça aqui é o arremate aqui da frente, onde vai receber a chave. Porém, essa chave aqui, ela não é daqui. É do outro motor, né? Só que a peça que recebia essa chave do outro motor é isso aqui, ó. Tá vendo?
que eu preciso fazer então? Tentar cortar para prender aqui na capa. Como é que eu vou fazer isso? Usando a minha parafusadeira aqui de bancada, esta, uma broca fininha, tá vendo? E vou tentar tirar essa peça aqui. Olha, galera, que interessante. Com uma broca eu consegui cortar o circo que eu precisava, utilizando a parafusadeira de bancada. Olha lá, ok? Agora eu vou limpar isso aqui, prender a chave aqui. Isso aqui, gente, vai ficar parafusado aqui, ó. Não vai aparecer porque a chave ela vai esconder. Vou fazer aqui e vou mostrar pra vocês como é que vai ficar. Só um minuto. Só que eu observei um outro detalhe aqui também. Essa peça aqui, ó, ela recebia outra chave aqui. Vou ter que cortar. Eu vou limpar no esmeril ali essas duas pontas aqui, ó. Vendo aí, ó, ficou lisinho. Aí ela vai entrar, essa peça que eu cortei vai entrar aqui por baixo. Então, já volto aí. Aí, galera, ó, tive que adaptar aquela pecinha que eu cortei desse aqui, ó, e coloquei aqui para receber a chave. Ok? Ficou muito bom. Aí, galera, a adaptação ficou muito massa, olha, show de bola. Coloquei o suporte da chave aqui, ó, que bacana que ficou, tá vendo, olha. Então, vamos botar aqui a base, a tampa de baixo aqui, pra ver se não deu nenhuma diferença. Essa daqui. Separei isso. É assim. Galera, eu mesmo fiquei surpreso com a adaptação que eu fiz. Ficou muito bom. Vou colocar o copo agora para vocês verem. O copo é esse aqui, ó, de acrílico. Música.
galera. Eita, quase caiu aqui meu pedestal. Tá aí, ó. Mais um trabalhinho realizado. Só aqui na JR Serviço e Chaveiro. Para aqueles que ainda não seguem meu canal, segue aí, gente. Se inscreve no meu canal aí, tá? Para ser mais um parceiro aí, contribuindo aí com as suas curtidas, ok, galera? Compartilhe com os amigos, deixa a mensagem, ative o sininho para as novas notificações, ok? Até a próxima. Forte abraço a todos.